Eu sou a Evelyn, estou em intercâmbio na Irlanda, Dublin, há 5 meses, eu acho, e eu vou contar um pouco de como está sendo. Mas hoje, especialmente hoje, vou para a praia Donegal. Donegal. É bem difícil de pronunciar alguns nomes aqui, porque a maior parte deles são em gaélico. Donegal. Tem um pier, até onde eu sei, e hoje é domingo, então, até onde eu sei, tá tendo uma feirinha de rua, eu acho. Espero que ainda esteja. Estou indo com dois, três amigos, e o plano é entrar no mar. Se algum deles arriar, não é culpa minha, mas o plano inicial sempre foi esse, tá? Entrar no mar. O interessante, parte interessante, é que eu sou brasileira, claramente, né? E aí tem o Adam, que é irlandês. Tem o Dan, que é da Mongólia. Acho que é isso o nome do país dele. E tem o Diego, que é do México. Eu vou mostrar pra vocês um pouco do lugar e da trajetória. Eu vou pegar o ônibus 46A, se eu não me engano, vai pra lá. Então, fica a dica. E eu acho que é o melhor jeito de ir. Também dá pra ir de Dart, que é o trem, o nome do trem daqui da Irlanda. Então, bora. Summer Days. Todo mundo veio pra praia. Como não tem muitos dias de verão aqui, quando tem, né? Todo mundo vai pra praia. Hoje tá fazendo 27 graus, então tá bem quente aqui. Isso é bem quente. Provavelmente em algumas partes do Brasil isso não é muito quente. Eu lembro quando eu tava em São Paulo isso não era. Era mais ou menos quente, mas enfim. Tem um monte de lugar pra mergulhar, mas a gente veio aqui nesse forte porque tem lugar pra se trocar. É Fort Food. É isso aí. Acabei de mergulhar, a gente foi ali naquele forte daquele lado ali. Aqui. E agora eu vou tomar um sorvete, porque eu estou bagunçado, mas tudo bem. Aqui é bem perto um lugar do outro. Basicamente tem Dunleary. E aí logo depois tem Fort Food. Então é bem próximo. E é bem legal porque tem vários lugares pra mergulhar, tipo, tem várias entradinhas assim. E lá na ponta tem lugar de se trocar e tal, mas basicamente, como é tudo muito perto, demorei 30 minutos mais ou menos pra chegar aqui, então nem vale a pena se trocar. Você vem com a roupa e aí você seca e bota sua roupa de volta, tá tudo certo. Bom, é isso. O lugar é muito bonito. Tem muita pedra, bem diferente das praias do Brasil, porque não tem muita areia. Mas se comparar com o litoral norte, é um pouquinho parecido, por causa das pedras. E porque é mais fundo. Pedi por uma sorveteria. Na verdade, eu pedi por um sorvete. E a recomendação foi esse lugar aqui. Parece que é muito bom, porque tem uma fila gigante.
Estou aqui já faz uns minutinhos, mas espero que valha a pena. Tem uns dogs ali, muito lindos. É bem pra trás, na verdade. A praia é tipo bem pra lá. Our ice cream? Yeah? Yeah. Worth it? Worth it. How many minutes in the queue? 30 minutes. 30 minutes, 30 yeah. minutes. 30 minutes in the queue. His indication. Look at this ice cream. It's so big. 8. Oh yes. And mine? I have marshmallow, fini, I don't know how it says in English, and some chocolate balls. Yes, it was 4 euros this one, and this one how six. Much? Six euros. Six euros. Good.